carro lá na frente. Já é. Olha, se não correr o ponto. Não, o carro não tem nada a ver. O problema é assim, caiu foi em cima, né? Com aquela palmeira lá, ela tava com dois trailos. Tomara que o trailho não caiu no vidro. Se caiu no vidro já era. Quebrou.